Olá pessoal, sou o Tarcísio Tech e a dica de hoje é uma dica bem simples. Eu vou mostrar para vocês como conectar esse dispositivo aí, né, esse Echo Dot, no seu computador e transformar ele numa caixinha de som. Então, após a vinheta, vamos para o vídeo. Então, vamos começar o processo de configuração aí do seu Echo Dot, né, Alexa, como caixinha de som no seu computador ou no seu notebook. E para isto, vamos aqui no ícone do Bluetooth, com o botão direito do mouse, vamos clicar em cima do ícone, né, do Bluetooth, e vamos aqui, ó, em mostrar dispositivo Bluetooth. Após clicar nele, você vai vir aqui, ó, em adicionar dispositivo. E após você vir em ativar dispositivo, você vai dar o seguinte comando: Alexa, ativar pareamento. Pesquisando. E logo após vocês vão clicar em Bluetooth. Vocês vão vir aqui em permitir. Ele já achou o seu dispositivo Alexa. Conectado no momento a Tarcísio Tech. Vocês viram que é bem simples. Já foi conectado o Echo Dot no meu computador. Como vocês podem ver aqui, ó, dispositivo desconhecido, conexão bem sucedida. Eu fecho e ele vai aparecer aqui na minha lista de dispositivos de áudio. Echo Dot 06E, música conectada. E vou aqui abrir uma página da web do meu canal Tarcísio Tech para mostrar para vocês como o som já está funcionando perfeitamente. Deixa eu dar o play. Olá pessoal, sejam bem-vindos ao canal do Tarcísio Tech. Aqui você encontra um pouco de tudo que está relacionado à tecnologia. Como vocês puderam acompanhar e ouvir, o Echo Dot está funcionando perfeitamente como caixinha de som no meu computador. Se vocês virem aqui na barra de volume, eu venho aqui, ó, e o alto-falante está como Echo Dot. Gostou do vídeo? Deixa aquele like e se inscreva no canal para estar ajudando o amigo Tarcísio Tech. Uma dica aí bem simples para vocês. E eu acredito que tenha ajudado muito. Não deixem de acompanhar, galera, meus vídeos. Como vocês podem ver, ó, tem diversos vídeos já aqui no canal. Muita coisa de automação. Tá aí o convite para vocês conhecerem as minhas playlists, também bem variada. Então deixa aquele like, gostou do vídeo e até um próximo. Um grande abraço, Tarcísio Tech.